Aqui velejar sem pontaria é mais que sonhar sem sentir. Água, faça para sempre ser mais que o chapada que era mar, onde fósseis das conchas ultrapassam o fim. Fogo, quente Cuiabá, Guarani, seja seiva, labareda, feito a natureza, terra, suba com o vento e será. Poeira que sedimenta, vento, água, fogo e terra em pedra, colorindo, clareando em pedra, clareando o mar em pedra. Solta sem ter firmamento, fez abrigar mais que uma vida de líquens a Manuel de Barros. Pedra que um dia era grão de areia e rolava solta sem ter firmamento, fez abrigar mais que uma vida de líquens a Manuel de Barros. Estamos começando mais um programa Convidado de Sexta, que hoje tem o orgulho de receber em sua vitrine musical a compositora, cantora, multi-instrumentista Stella Seregatti, uma talentosa representante da nova geração de músicos que desponta no cenário em Mato Grosso. Tudo bem, Stella? Tudo bem. Muito obrigada por ter comparecido. Obrigada a vocês pelo convite. Bom, hoje a Stella vai compartilhar com a gente momentos importantes da sua carreira de sucesso. Vamos conhecer seus ídolos, sua fonte de inspiração e como é que acontece o seu processo de criação. Além disso, vamos falar de sua experiência internacional, de seus trabalhos ao lado de músicos importantes no cenário contemporâneo. Seguindo com o convidado de sexta, nós vamos com música. No próximo bloco tem mais bate-papo. Stella, o que a gente escuta agora? Bom, agora nós vamos fazer uma outra composição minha, que é
A Mundo Som, ela fala um pouco dos sons que estão no mundo. Uma vez um amigo meu disse que os sons estão pairando e a gente pesca esses sons. Então, eu descrevi os sons que estão em tudo, né? Com essa música. Se chama Mundo Som. Vamos lá. De um estalo, no oco de um galho, na mordida da maçã, no atrito com as pedras, nas voltas das florestas, ou finas chuvas do amanhã, no peso do solado, da sola do sapato, no triste arpejo de uma rã, no vento agitado, nas folhas quando esbarram, no crespo arranhar das unhas do gato. Laiá, dada, laiá. Grossas correntezas, no marcado do pilão, no rasgado mato, na marcha do soldado e nas rugas que se espalham e racham, e racham. Rachão. De longos indiscretos a breves mais discretos, nos seres de intelecto ou voos sem razão, de simples paralelos a sábios intervalos, de todo lado a lado, em todos os regalos. O mundo fez-se som. Sola do sapato, no triste arpejo de uma rã, no vento agitado, nas folhas quando esbarram, no crespo arranhar das unhas do gato. Yeah.
um rápido intervalo. No próximo bloco, bate-papo com a nossa convidada de sexta, Estela Seregatti. E é claro, a gente sai com música. Estrelas de repente caídas com um presente e dormir no céu sozinho ao piar do passarinho, apagar mundo sombrio. Longe do ninho tranquilo, em longas asas, água escorre aos pés bravios, quer erguer gruta fechada, ironizar os sentidos. Eia! Pausas, água traz notas quando há motivo, quer tecer mais linda malha. Ao piar do passarinho, apagar mundo sombrio, longe do ninho tranquilo, em longas asas, água escorre aos pés bravios. Quer erguer gruta fechada, ironizar os sentidos. Em longas pausas, água traz notas quando há motivo. Quer tecer mais linda malha.